Alejandro Guerra do Palmeiras seria uma opção do Raí no mercado. O meia já jogou pela ponta em algumas vezes pelo Palmeiras. E o São Paulo busca pontas no mercado, mas seria difícil o Palmeiras liberar o jogador para um rival. Mas o Raí negocia bem e poderia tentar a contratação do jogador. Saiu na Fox Sports Rádio que o meia estaria na mira do Raí. No Fox Sports Rádio, Beja e comentaristas discutiam a chance do Guerra sair do Palmeiras e ir a um rival. Falaram que a chance é baixa, pois o Palmeiras tem um poder financeiro muito alto e podia encostar um jogador, mas não o fornecer ao rival, mas que há chances dele ir ao São Paulo.